Para começar a comparação, o Samsung Galaxy S20 FE é um smartphone 4G dual chip com 16 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J7 Prime também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,2 cm de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o S20 FE tem display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 32 megapixels. Já na parte da frente do J7 Prime, temos o display de 5,5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do S20 FE, vem a câmera principal tripla de 12, 8 e 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J7 Prime traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o S20 FE foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core junto com 6 ou 8 GB de memória RAM. Já o J7 Prime vem com Android 6.0 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 4500, o S20 FE tem armazenamento de 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o J7 Prime conta com bateria 3300 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do S20 FE são os alto-falantes estéreo, as câmeras com inteligência artificial, estabilização óptica e zoom de até 30 vezes, e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do J7 Prime são o design em metal escovado de corpo único e uma boa capacidade para multitarefas. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.